Os caras tá treinando, né, velho? Aquela treinadinha, né, pá? Tá ligado? Aquela treinadinha, pá? Ó, que nada, hein? Ô, louco, mano, pensei que eu tava Nilba. Eita porra, pensei que eu tava Nilba, rapaz. Aqui nós é mito, vem que mais não é como. Aleluia, aleluia, que me detona. Ah, errei. Na verdade, é incêndio e vegetação. Pra mim, é o quê? Incêndio e vegetação. É o que mais quando a mina tá com os matos grandes, aí começa a pegar fogo na xereca e pega.